Gente, olha essa lembrancinha, minha gente. É daquelas batatinhas Pringles. Eu acho que é assim que se diz, né? Olha pra aí como ficou lindo. Nininha encapou. Olha, parece um tecido, assim, uma napa. Ficou linda. É como se fosse um pano, assim, de carteira, de bolsa, né, minha? Fica lindo. Olha pra isso. Aí vai se transformar numa chapeuzinho. Aqui ela já está. Tomando forma, depois eu vou mostrando pra vocês. E olha aqui, Vaninha está pegada no topo do bolo. Olha a velhinha, 3 aninhos. Aqui é o corpinho da vovó, da Chapeuzinho e do Lobo. Ali estão as cabecinhas, olha, tomando forminha. Ainda vai terminar aqui quando tiver prontinho, mostro. Olha, aniversário. Tá caindo, é? Eu vou ajeitar. Olha, amanhã a festa é de quem, Ju? Júlia, amanhã a festa é de quem? Mas tá fazendo minha festa ainda. Vai ser quando tua festa? Amanhã. Aqui, olha, gente. Diz. Diga, vem. Amanhã. Diga, vem, gente, pra minha festa. Vem, gente, pra minha festa. De quantos aninhos? Que número é esse? Três. Ah, muito bem. A gente vai começar a encher aqui também, gente, as lembrancinhas com as guloseimas, olha. Porque é confeito roxo, vamos abrir, né? Pronto, gente, nesses aqui, olha, da letrinha Jota, ficou um sonho de valsa, olha. Dentro, isso é a Júlia gritando aqui, se amostrando. Tá vendo como ficou, minha gente? Aí agora botando as tampinhas e colocando aqui dentro já da caixinha. Esse aqui da caixinha cenários já foram todos recheadinhos também com bombons sortidinhos. Tá vendo, minha gente? Deixa eu acender aqui só rápido. Estão com sorteadinhos assim, sortidos, né? A gente foi colocando assim normal. É esse daqui, olha. Da vovozinha, do lobinho no armário, viu? Olha, gente, esses daqui são as caixinhas de leite. Tem pipoquinha e pirulito dentro, olha. De todas já estão cheias. Só falta agora fechar tudinho direitinho. Vamos para a próxima que vai ser essa daqui, ó. Gente, agora nós estamos recheando aqui as cestinhas. Eu nem tinha mostrado para vocês ainda. Olha para aqui, que coisa mais linda. Essas cestinhas são as das meninas. Daqui a pouco eu mostro para vocês o dos meninos, que é diferente. Olha para isso, minha gente. Deixa eu mostrar aqui para vocês com os dizerizinhos. Aqui tem Júlia, 3 aninhos. Aí quando vira aqui, ó, tem esse dizerzinho. Esses doces são para você comer no caminho, mas cuidado, não deixe o lobo pegar. Bem de acordo com a historinha mesmo. Aí aqui vai bem recheadinho de guloseimas para as crianças: pipoca, biscoito, bolinho, pirulito confeito, geladinho, chiclete, essas coisinhas de criança. Pra isso, minha gente, que coisa linda. Aí tá assim abertinha, mas elas ficam assim, ó. Fica tudinho assim, fechadinha. Olha. Mostrando aqui pra vocês bem direitinho. Daqui a pouco eu mostro. Peraí, que coisa mais linda. Daqui a pouco eu mostro o dos meninos, que é diferente, é com lobo. Olha pra aqui, que coisa mais linda. Essa daqui é o dos meninos. Essa lembrancinha aqui, minha gente, olha. Que é a caixinha que eles vão levar pra casa as guloseimas, né? Mostrei pra vocês a cestinha das menininhas. E agora, essa caixinha aqui, olha, com a carinha do lobo. Olha como ficou linda. A caixinha é de MDF, tanto a cestinha quanto essa caixinha. Aí, esse negocinho, essa foto do lobo, é papel fotográfico colado com cola de silicone. Tá vendo mesmo? Ficou lindo, ficou perfeito pra isso. E pra muita gente que me pergunta, essas coisas aqui são encomendadas a um rapaz daqui mesmo da cidade que a gente mora. E ele faz essas coisas de MDF tudinho. Aí é tudo encomendado a ele. Olha pra aí que coisa mais linda. E já tá bem recheadinha também, olha. Gente, olha os baldinhos como ficaram. Estão com caramelozinhos dentro já. E esses lindinhos aqui também das vovozinhas estão assim, olha, com chocolate dentro. Aí eu tô tampando aqui e colocando já na caixinha. Every time that my mind slips, I just see my past life.
having dreams in a dream. I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom.